Isaías 43. Eu te chamei pelo seu nome, você é meu. Quando passares pelas águas, eu estarei com você. Quando passares pelos rios, ele não os submergerão. Quando passares pelo fogo, você não se queimará. As chamas não o atingirão, porque eu sou o Senhor, o seu Deus, o Santo de Israel, o seu Salvador. A palavra está dizendo hoje para a tua vida que Deus ele te conhece pelo teu nome e que ele não abre mão de você. E que quando você estiver passando por tempestade a tal ponto que elas parecem que vão te afogar, Deus ele se levanta no meio dessa tempestade e apazigua. Deus está dizendo através dessa palavra: descansa o teu coração, porque Deus está contigo nesta luta que você está enfrentando. Deus está contigo nesta prova que você está passando. E no momento certo, ele vai te tirar. E se você crê que Deus, ele é aquele que te livra de todo mal, deixa o teu amém e que Deus te abençoe.